madrugada de sábado, seis homens fortemente armados entraram na agência bancária do Banco do Brasil, na cidade de Olho d'Água, e explodiram um dos caixas eletrônicos. Minutos após a explosão do caixa eletrônico da agência bancária do Banco do Brasil, da cidade de Olho d'Água das Cunhãs, os policiais militares da cidade chegaram ao local. Encontraram o caixa eletrônico e o teto da agência totalmente destruídos. Foram encontradas também várias cápsulas deflagradas e um material conhecido como pega-ladrão, que seria usado pelos assaltantes na fuga para atrapalhar os trabalhos das polícias. O sargento B. Costa falou à nossa equipe de reportagem. Olha, chegou ao nosso conhecimento, né, que lá no Banco do Brasil teria muita fumaça e várias pessoas, né, usando de arma de fogo, né, lá na porta disparando. Chegou ao nosso conhecimento e a gente fomos averiguar. A nossa ida ao Banco do Brasil foi um pouco difícil, né, pelo fato de sermos poucos policiais na cidade de Olho d'Água, permanecemos na cidade de Olho d'Água à noite, né? Então, com muita dificuldade, a gente chegou no Banco do Brasil. A gente chegou lá, já estava tudo embaixo, né? Um dos caixas teria sido detonado, né? E a gente entrou em contato aí com o Major Heriberto e imediatamente com o delegado regional, Dr. Jade também. E imediatamente o pessoal vieram, mas sem êxito. O delegado já veio também? Veio também, junto com o capitão Aurélio. Chegaram, mas não encontraram. As informações que você tem, eles estavam de carro, os assaltantes, o que, que eles usaram? Eles se encontravam num carro, né? O dispositivo lá é dinamite, né? E ao sair da cidade de Olho d'Água também, eles usaram umas peças feitas de ferro, né, para dificultar o serviço da polícia a sua procura. É, no Banco do Brasil tem um sistema que eles fazem a monitoração de pessoas que entram, pessoas que saem. Você chegou a ter acesso a essas câmeras para ver quem eram as pessoas, que jeito que eles estavam, esses bandidos? Estavam todos seis encapuçados, né, e lá não dá para reconhecer, né, só sabe... Eu sei dizer que eram seis pessoas, eles adentraram na agência por volta de 1h51 e 1h56 e já tinham saído. Foi menos de 10 minutos para fazer tudo isso. É, mais ou menos aí 6 minutos. Né? E a polícia está na captura deles aí? Com certeza. Acho que o delegado do DEIC se encontra aí, eu acho que na cidade, eu acho que já se encontra aqui pela cidade, né? E também teve uma vítima também? Teve um motoqueiro, né? E esse motoqueiro, ele foi encaminhado à cidade de Bacabal, né? E se encontra lá pelo Socorrão. Até, que tipo era de carro que eles usaram para fazer esse tipo, para fazer essa explosão aqui nesse caixa eletrônico? Olha, até o exato momento, né? Eu não sei dizer a marca do carro. Eu sei dizer que era um carro pequeno. Eu acho também que haveria outras pessoas dando apoio, né? Eu acho que eles sabiam, naquele exato momento, por onde eu andava com a guarnição, né? Por isso, aconteceu o que aconteceu. Já por volta do meio-dia de sábado, os peritos criminais do ICRIM chegaram ao local, acompanhado pela equipe de policiais civis, comandado pelo delegado regional Jader Alves. Olha, nossa equipe de reportagem acompanhou a chegada dos peritos da nossa capital aqui no Banco do Brasil, da cidade de Olho d'Água das Cunhãs. Está aqui o nosso lado, aqui o delegado Jader. Doutor, o que, que o senhor está sabendo sobre esse assalto que teve aqui no banco, na agência do Banco do Brasil, na cidade de Olho d'Água? Bem, Raí, já por volta das 2h, 1h30 de hoje, né? Fui surpreendido com a ligação do delegado geral adjunto, delegado Afonso. Em seguida,
o escrivão Eduardo, como também do sargento B. Costa, aqui comandante do destacamento de Olho d'Água, informando que vários elementos, naquele exato momento, estariam assaltando, arrombando este banco aqui que você está filmando, né? De imediato, convoquei todos os policiais civis de plantão comigo, viemos em duas viaturas, já encontramos uma equipe aqui comandada pelo capitão Aurélio na estrada, nos dividimos porque existia uma informação que esses elementos que tinham colocado aqui dinamite e explodir aqui os caixas possivelmente estariam no sentido de Santa Inês. Nós informamos as polícias rodoviárias, solicitei ao delegado Valto que fechasse também a entrada da 316 já em Santa Inês e seguimos do sentido aqui de Olho d'Água das Cunhães a Santa Inês, com o intuito de tentar prender essa quadrilha, né, que estava muito bem estruturada. Você já filmou aí, tem várias informações, estavam portando armas longas, armas curtas, colocaram pega-ladrões nas estradas para furar os pneus das viaturas ou dos carros que os perseguissem. Então eles são uma quadrilha, eles são uma quadrilha bastante organizada. Mas, infelizmente, não logramos isso, passamos em Satubinha, Pio 12, Santa Inês, retornamos aqui para Olho d'Água, em todo o nosso trajeto, sempre abordando os carros, fazendo uma varredura. E, infelizmente, não logramos eles. Recebemos determinação do superintendente para acompanhar os peritos já na manhã de hoje, por volta de 10 horas, como você está filmando aí, os peritos que vieram na aeronave de São Luís para realizar a perícia oficial, né? No momento, segundo as informações que tem, foi 6 homens fortemente armados que entraram aqui na gente. Exatamente. Não, a quantidade, Rai, é que varia. Algumas entrevistas que nós fizemos aqui na madrugada, pessoas disseram que foi 10, pessoas disseram que foi 12, mas o fato é o seguinte, que eles vieram aqui, fizeram esse estrago aí, fizeram um arrombamento, subtraíram um caixa eletrônico a princípio, fizeram diversos disparos para mostrar o poderio de fogo, destruíram o banco, colocaram aí um TNT, dinamite, explodiram aí caixa, como você está vendo o dano, não é isso? Fugiram num carro aí de cor escura, um carro de passeio, mas eu acredito que não era só um carro, devia ter outros veículos dando apoio, e que se trata de uma quadrilha organizada. Já determinei aqui que dois escrivães fossem fazer levantamentos no hospital e na casa de possíveis vítimas, que nós temos informação que pessoas foram alvejadas. Erisvaldo, o que foi que vocês constataram aqui no banco, na agência do Banco do Brasil, da cidade de Olho d'Água das Cunhães? Olha, aqui a gente vai, todo o resultado da avaliação que a gente fez aqui vai constar no laudo. A respeito da implosão aqui de uns terminais, entendeu? Do que se aconteceu aqui, realmente. Tudo vai constar no laudo. Que tipo de explosivos, na sua experiência, aí que foram usados? A gente não pode afirmar qual tipo de explosivo, até porque vai ser submetido a análise, né? Os vestígios vão ser submetidos a análise e, diante disso, é que a gente vai poder colocar tudo no laudo. Mas pode ser uma análise, assim, um olho clínico, assim, você olhou. Que tipo de explosivo foi? Não, a gente não pode afirmar, até porque o tipo de explosivo ele é feito mediante análise pelo laboratório de análise forense. Vocês chegaram a encontrar alguma coisa, algum resíduo de alguma coisa? Não, nós não encontramos os vestígios que a gente buscava encontrar, mas encontramos vestígios que possam estar relacionados e possam subsidiar melhores informações a respeito do que foi utilizado. Que tipo de vestígios são? Bem, os vestígios são relacionados, por exemplo, à questão do material implodido, né? A questão, por exemplo, do que foi, se foi avaliado, né? Principalmente fuligem. A partir da fuligem a gente pode avaliar alguma coisa, né? Chegaram a encontrar alguma coisa de armas aí, balas, essas coisas assim? Não, eu não encontrei no local. No local foi apresentado, estava no local lá, algumas cápsulas lá de arma do calibre 12, calibre .40, mas isso aí, entendeu? Segundo informações do próprio gerente, o gerente afirmou que foram entregues pelos policiais militares para ele. Isso aí é uma coisa que eu não posso afirmar do local. Entendeu? Isso aí foi apresentado. O delegado pode fornecer melhores informações para vocês a respeito disso aí, né? Esse laudo sai quando? Bem, o laudo, mediante análise do laboratório das forenses, ele vai demorar aí uns 15 dias, 20 dias. Depende muito da análise forense, né? Por certo, é a partir de 30 dias, né? Que é o mais aconselhável, né?